Tá, no 3, no 3 eu volto na esquerda dele, tá? 1, 2, 3. Tá, eu sei. Tá, cala a boca, Natan. Porra, vou ter que te banir de novo, cara. Que isso, irmão? Que isso? Pô, já falei, Natan, que Lutabriton não dá palpite, mano. Pô, dá palpite lá em Cadebra, mano. Eu tô sempre um passo à frente, mano. Lutabriton não fala nada, não, Natan. Ah, só mata esse Eugênio logo aí, mano. Me respeita, mano. Pô, já é a quinta vez, Natan, que tu fala por cima de mim no pelego, cara. Meu Deus, velho. O que que muda, tá ligado? Não muda nada, é só um jogo, irmão. E só bica ele sua direita agora, mano. O famoso Natan que de Dibra, mano. Tá bom, Natan. Cala a boca, cara. Meu Deus, velho. Pô. Eu vou te banir, tá? Eu vou te banir do TS aqui, Natan. Ai, tô relaxado. Tô rei relaxado, mano. Tu é famoso, o famoso Natan que Dibra esqueletinho. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Time Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo. Então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora. Link na descrição. Kingdom Swap, seu novo alternativo NFT Tibia Server com sistema Play to Earn. Jogue e ganhe, podendo fazer até R$180 em uma única Desert Quest. Consiga suas NFTs através de quests e desafios exclusivos, podendo comprar e vender elas no Marketplace. Que nele você consegue comprar vários itens para o andamento do seu personagem, incluindo vários outfits e decorações para sua house. No Kingdom Swap você também começa em Rookguard, trabalhando com o genuíno mapa do 7.4. Crie sua conta agora com o link na descrição e venha ganhar dinheiro e NFTs exclusivas jogando Tibia. Hadzot Easy XP, um servidor com todas as mecânicas do global, funcionando 100% com stages de experiências fáceis, onde você será capaz de aproveitar todos os bons momentos do Tibia, com poucas horas de gameplay. Você não vai ficar fora dessa, né? Crie já sua conta, easy.hadzot.com.br. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Ah. Eu falei com ele. Opa, nossa, deu invasão. Deu drop pra alguém? Também! Porra! Chupa minha caramba! Chupa minha chupa! Chupa! Eu não tô com esse cara não, irmão! Chupa, porra! É meu, caralho! Caralho! O drop é meu! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Raio King Noodles e o Arge. Ah, nada! Fala dele! Fala dele! Fala dele! Olha quem veio! Mano, esse bagulho é um bagulho raro, não é? É amarelo, irmão! Fala dele!
Ah, isso, eu não dropo de boss, mas do Noodles vem. Siento cerradito. No, está siguiendo a mí, ya vale madre, ya vale queso. ¿Dónde estás, señor? ¡Qué sustón, eh! Eso. Tipo, por exemplo, agora. Eu tenho umas... Nossa, ah, morri, velho. Eu tenho umas, sei lá, umas 12 mensagens no WhatsApp pra responder, tá ligado? Que eu deixei pra ontem à noite e eu deixei pra agora. The School of a Beast. Chama, rapaziada. Chama, rapaziada. Chama. Chama. Meu Deus! Comer um pouquinho. Tem que comer. Para um de tratar ele tão bem! Isso, comam todos os tiquinhos. Isso, pis, pis. Peguei! Peguei, ele comeu o triguinho! Toma! Tô falando, cadê o Vore? Cadê o Vore? Yeah! Teve, o Chimito ficou pra ver isso aí! Chama, olha a cara de sorriso amarelo! Bota aí essa merda! Ai, meu Deus do céu, cadê essa porcaria, porra? Tá aqui, não tá lá em casa? Eu levei ele pra passear, pra comer um triquinho, entendeu? Comer uma graminha, anemia já puta, matando meus amigos. Ô, sai daqui matar meus amigos rindo, porra. Natan, parou aí em Lutabra? Não, os caras ficaram quase uma semana sem... Na verdade, não. Acho que 4 dias sem atacar lá. Acho que quase 4 dias. Tu é famoso. Famoso na tanque de Dibro Esqueletinho. Você era referência na roxinha e agora na buia. É isso, é isso. Mano, rapaziada, quem quiser vir jogar aqui no... O Romero tá oferecendo grana pros caras ainda, velho? Eu não sei se ele tá ligado? Mas se ele tiver, rapaziada, ó, quem quiser vir jogar aqui em Mudabra, entra no nosso time, tá ligado? Fica full ativo aqui, que vocês vão receber uma proposta do Romero aí, mano. Ele vai oferecer, mano, ele ofereceu 7 mil pra um cara pro time dele lá, mano. Pro cara jogar no boneco e pro cara jogar no boneco. Ele nem queria o boneco, não. Quem quiser aí, mano, ó, vocês podem receber uma proposta boa do Romero aí, velho. É uma grana do caralho. Ô Paulinho, tu tá muito troll, hein, velho. Ô, cadê o Romero, velho? Vou mandar mensagem pra ele. O Romero, ele é um cara gente boa, só que ele se emocionou, velho. Fala, irmão. Tô relaxado. Não, o bicho vai ficar bravo, bicho. Deixa eu mandar uma foto pra ele. Ah, ele não tá jogando não, velho. Ô, Romerito, ó. Mas, mano, escolhe os líderes direito aí, mano. Que vocês tomaram um pau agora. Acho que foi 50 a 10 pra nós. Fica ligeiro, hein. Não, mano. Tipo assim, vocês matar a gente não muda nada. Porque nosso time upa de novo, tá ligado? E a maioria é maker. E, tipo, quando vocês morrem, perde mais, né? Os bonecos é tudo teu, é a maioria. É, vocês não recuperam os level. E, mano, os bonecos tão caros, velho. Ó, e a galera tá brotando em peso, hein, mano. Tão brotando em peso aqui, ó. Acabei de recrutar mais 100 makers aqui da live.
gente vai ficar puto, ele vai ficar, mano, ele tá dando a vida pra dar um W. Mano, o bicho vai ficar louco, velho. O Helmer, ele... Não, ele pulou... Tipo, ele tá contra ainda, né? Eu fico zoando ele, velho. Não, não, na moral. Na moral, o Homer, ele tá gastando muito dinheiro, velho. Muita grana, vocês não tão ligado. Porque olha, olha um bonequinho em Mudabra. Olha o level no... Pode olhar no bazar aí pra dizer que eu não tô mentindo. Ele falou pra onde? Fica louco, mano. Ó, amanhã vai ser o dia inteiro, viu? Quero ver teu time sair do PZ aqui. Guanatão, tô querendo voltar a jogar. Só pra lá, posso colar aí contigo? Pode, mano, ó. É, eu acho que vai rolar uns peliguinhos em Lutabra. Tá ligado? E em Mudabra, mano. Só que as guerras mais da hora acho que vai ser em Mudabra, mano. Tá ligado? Mano, eu vou ter que organizar o restream Mudabra. Como que eu vou fazer, velho? Eu vou conversar com os líderes aqui, porque, mano, tem que ver como que tá o TS pra ser tudo organizado, né? Tá ligado? Ou então eu faço igual o Lutabra lá, os caras já tem spy no Tabra, né? Eu acho que não tem problema não sair dando reg em qualquer um em Mudabra aqui, mano. Já tem, já deve ter spy também, então acho que não muda nada, mano. Caralho, olha o preço da coin, mano. $300 dá quase 13kk, né? Tem 14 pessoas? É, agora vai ter 13, ó. Aqui é já vibra, né? Quando abrir Mudabra, já vou mandar isso aqui pra Mudabra, já. Já vibra, não teve nada, velho. Os caras transferiram na toa pra lá. Mudabra abre que dia, rapaziada? Quando... Nossa, mano. Velho, quando abrir Mudabra, eu acho que o Romerito vai ficar triste, hein, mano. Com o tanto de grana que ele tá gastando agora pra comprar os bonecos level alto, velho. É, que ele tá, é o que eu falei, ele tá emocionado até hoje ainda, velho. Desde cadeiro lá ele tá emocionado, se achando brabo, velho. Mas quando abrir ali, ele vai perder papo de 50% do que ele gastou. E quando for tentar vender os bonecos, vai perder mais ainda, velho. Quando abrir Mudabra já era, vai ser doideira, Matheus, tá ligado, né? Mano, comprar top level em retro PVP, mano, na moral. Pode ver, os caras em Lutabra lá, eles só pelegam de Maker, mano. E eles conseguem matar nossos level 1000. O que é muito Maker, mano. E tem uns bombinhas também, né? Os caras lá nem usam main char, mano. Ô, Matheus, já compra um bombinho agora igual eu, tá ligado? Eu comprei um 230 só pra ficar pelegando lá. Quando abrimos W, será que esse episódio vai criar outro retro PVP? Mano, era pra ser retro esse agora que saiu, né? Que saiu o Open PVP, mano. Não entendi nada. Velho, se fosse retro, eu ia hypar muito, mano. Ia hypar pra caralho, velho. Todo mundo ia pra lá. Nossos times, os inimigos iam pra lá também. Tá ligado? Eu acho que o time PK ia pra lá também. Mano, todo mundo ia, velho. Todo mundo, velho. Ah, tu já tem já, Matheus? Tá suave, tá suave. Eu vou tentar pegar um bonequinho hoje. Quando abrimos W, será que esse episódio vai criar outro retro PVP? Mano, era pra ser retro esse agora que saiu, né? Que saiu o Open PVP, mano. Não entendi nada. Velho, se fosse retro, eu ia hypar muito, mano. Ia hypar pra caralho, velho. Todo mundo ia pra lá. Nossos times, os inimigos iam pra lá também. Tá ligado? Eu acho que o time PK ia pra lá também. Mano, todo mundo ia, velho. Todo mundo, velho. Ah, tu já tem já, Matheus? Tá suave, tá suave. Eu vou tentar pegar um bonequinho hoje. Música.